Fala galera de Venture, estamos aqui para mais um vídeo, pessoal. Mais um vídeo aqui, hoje eu vou apresentar um carinha aqui para vocês, que na verdade eu já até mostrei em alguns vídeos, mas nunca assim, mais que detalhadamente, olha só. Esse carinha aqui, galera. Isso aqui, pessoal, é um caranguejo de água doce. Ele aí, ó. Ele é um pouco diferente aí do caranguejo que a gente tem aqui nos manguezais, né? Esse aqui ele não cresce tanto, ele fica maior que esse aqui. Mas ele não cresce tanto. Também aqui, ele também não é assim, como que eu posso dizer? Não é procurado assim, não é capturado para fazer, para comer, né? A gente não tem o costume muito de comer esse caranguejinho aqui, até porque por conta disso meio que ele não é tão grande, né? E ele também não é visto em abundância assim como o do manguezal, né, que tem muitos milhares, dezenas, né? E esse aqui, ó, eu peguei aqui, pessoal, no Matapi, ó. Opa. Caiu aqui, mas não machucou ele, não. Eu peguei aqui no Matapi, galera. Também eu peguei esses peixes aqui, ó. Tá aqui um jejum. Tá rio. E também. Opa, lá vai ele. Tem pra água. Se deixar ele vai mesmo. Peguei aqui também essa traíra. Peraí, deixa eu virar a câmera aqui pra vocês que fica melhor. Isso, pessoal, porque tava na câmera de selfie. E agora aqui na câmera traseira. Tanto aqui, ó. Pego essa traíra bonita. Que também ainda tá viva. Tão viva. Esse matapé aqui não tá matando peixe, não. Matapé tão bem feito. E por mais que o peixe dure nele, ele não morre assim. E tá ali o jejum. Esse tá bem vivo mesmo e ativo. E o caranguejo tá aqui, ó. O caranguejinho tá aqui, ó. Como eu já disse, né? Já peguei ele aqui no Matapi. Eu dei uma fechadinha mais nele aí com essas folhas de juçareira. E também amarrei mais isso aqui no centro para fechar mais, ó. E isso aí ajuda, né, na captura de peixes pequenos e também pegou o caranguejo, mas. É claro que eu não boto matapi, pessoal, com essa intenção, né? De pegar caranguejo ou peixinhos, né? Por isso que ele é até bem vazado. A intenção mesmo é pegar peixes maiores, assim como esta bela traíra e aquele jaju. E também pega, né, o jurará, né? Que é muito comum a gente pegar aqui. Já soltei muitos, graças a Deus. Eles vivos, né? Também. E eu pude soltá-los. E aqui é o caranguejinho, tá, pessoal? Caranguejinho aqui, ele fica maior, como eu já disse. Eu já encontrei maiores. Mas esse aqui é bem valente, viu? É claro que a pinça dele, olha só. A apertada dele dói um pouco, mas não dói tanto quanto daqueles de maré, né? Daqueles do mangue. Que são até maiores e mais fortes, né? O casco dele também é diferente, pessoal. É mais frágil. Deixa eu limpar aqui essa folha que tá agarrada nele. Tirar aqui isso. Também aqui para mostrar ele, né? Aqui é o casco dele, ó. Pera aí, que tem bastante. Isso. Aqui é o casco dele, a carapaça, né, dele, ó. Meio que arredondado, né? Olha só. É bonitinho, ele fica fazendo essas boinhas aqui, ó, na boquinha dele, ó. Isso quer dizer que ele tá respirando oxigênio, né? Aqui dá o ar mesmo, oxigênio fora da água. Isso que ele tem. Ele fica um bom tempo embaixo d'água. E ele também fica muito tempo fora d'água, né? Ele tem esses dois habitats aí, a água e o terreno seco. Mas sempre terreno úmido, assim, próximo. Terreno seco que eu falo, fora da água, mas em umidade. E ele é resistente também a esses dois habitats, água e chão. Câmera dá uma embaçada, mas. Opa, garotinho, não cai, amigo. Você vai machucar se você cair, carinha. Tenho medo de te machucar. É claro que ele é resistente, porque. Mas que embaçado. Câmera tá embaçando, galera. Desculpa aí se a qualidade do vídeo não ficar muito boa, porque tá embaçando mesmo.
Só como eu tava dizendo, tá faltando uma patinha que eu tô segurando com leveza, que é pra não. Opa, melhorou. Com leveza, que é pra não. Pra que ele não solte mais patinha, né? Não pute mais nenhuma perninha dele. Aqui tá. Desse lado aqui tem quatro, ó, dessas menores. Quatro. E desse lado aqui só tem três das menores. Isso significa que perdeu uma patinha aí, né? Mas ele sobrevive assim, tá bom, pessoal? Ele não é. Isso não vai causar nenhum dano físico assim que vai prejudicar a sobrevivência dele. Ele sobrevive bem assim, mas claro que eu não quero que ele perca mais nenhuma patinha, né? Então eu vou soltar ele, galera, porque ele já tá se agitando, aí ele pode cair da minha mão e pode se machucar, pode rachar o casco dele. Isso pode ser. Isso sim pode ser prejudicial à vida dele. Eu vou botar ele aqui perto da água, que é pra ver qual vai ser a dele, se ele vai entrar pra água ou se ele vai ficar aqui quietinho. Vou lá, bonitinho. Você é lindão. E aí, qual vai ser? Vem, carinha. Quer ir pra água? Não quer? Vai lá, cara. Vai pra água, que é pra a galera aqui ter a certeza que você foi solto. Não quer ir, não. Vai lá, amigo. Opa. Ele tá mesmo se defendendo. Ele acha que eu vou fazer mal a ele, mas eu não vou. Eu não vou, amigo. Eu não quero machucar você. Não é essa a minha intenção. Eu só queria mostrar você aqui pra galera. Conhecer você, ó. Talvez tenha pessoas que nunca viram assim e querem ver. Tá aqui, você é bonitão, cara. Fica bem aí então. Olha só, ele vai afundando, mas ele tá desconfiado, ele tá com medo até de fugir. Então eu vou deixar ele quietinho aí. Fica aí, amigo. Aqui mostrando aqui mais um dos nossos, posso dizer, animaizinhos aqui da nossa fauna, da nossa natureza, dos nossos riachos. E um animalzinho aí que é o caranguejo, né? Que é comum também em outros ambientes também. Tem o caranguejo de água doce. Aqui nós temos esses dois, o de água doce. Nós temos o da maré. Da maré tem várias espécies. Do água doce nós temos essa única espécie aqui. Que eu conheço essa única espécie aqui. Olha só como ele já vem com as duas pinças dele aqui pra me atacar. Então é isso aí, galera. Peço a todos vocês aí que deixem seu like, seu comentário. Vamos deixar ele em paz ali. Deixe seu like, seu comentário. E se inscreva no canal. O jejum acabou indo embora, tá, galera? Tava bem. Desceu aí. Tava bem ativo, né? É isso aí, pessoal. Não tem problema não. Deixa ele viver mais. Isso aí não é problema não. Perder um peixe aqui acontece toda hora. A traíra tá aqui, ela já tá mais fraca. Mas o jejum que ainda tava bem ativo. Teve uma segunda chance, né? Então é isso aí, galera. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Deixe seu like aí pra fortalecer. Comente aí. E valeu, galera. Tamo junto.